Antes do vídeo começar, eu queria convidar vocês a se inscrever no meu mais novo canal, o Kleberiano Games. E eu também queria agradecer vocês, porque eu só divulguei ele uma vez em vídeo e vocês já botaram quase 40 mil inscritos lá. Muito obrigado pelo apoio, galera. Eu não esperava isso tudo. Esse canal vai ser basicamente games. Vai ter RP, vai ter gameplay, vai ter VR, vai ter um montão de coisa lá. Mas uma coisa muito importante, se inscreva pelo link que tá aqui embaixo na descrição do vídeo. Não tenta procurar Kleberiano Games pelo YouTube, porque pode ser que você se inscreva no canal errado. Então se inscreva pelo link que tá aqui embaixo na descrição, que esse é o canal oficial do Kleberiano Games. Mas então é isso aí, se inscreva lá que em breve eu vou lançar o primeiro vídeo e bora pro vídeo. Bem, vocês já sabem como funciona esse vídeo. É aquele quadro que eu vou lá no packzinho e procuro uma mina pra eu pagar e jogar comigo. Porém, no vídeo de hoje eu não vou fazer nada de bizarro, né? Nos últimos vídeos, o primeiro eu fiquei tentando agir estranho com a garota. No segundo, eu fiquei tentando dar em cima da garota e eu nem dei em cima na real, porque eu não consigo. Eu sou travado, eu tenho vergonha e pânico social. E no vídeo de hoje, basicamente, eu só paguei a mina pra ela jogar comigo e joguei normalmente com ela, tá ligado? Ou mais ou menos. Bem, eu entrei lá no packzinho e foi à procura da sortuda que ia jogar comigo. Dessa vez foi bem fácil, eu só cliquei na categoria de jogos. E a garota que eu escolhi tava bem no topo do site. O perfil dela tava até como popular. Deve ser até por isso que ela demorou muito tempo pra aceitar jogar comigo. Jogo Roblox pelo celular apenas, pois não tenho um computador. Posso baixar outro jogo se rodar no meu celular. Ah, não repara na minha voz não, tá? É que eu tava muito cansado no dia que eu gravei isso. Eu tava cheio de sono. Tá, ela é bem aquela e-girlzinha tatuada com piercing. Mulheres modernas do século 21, oh yeah, TikTok, McDonald's, oh yeah, eu sou moderno, oh, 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 oh. Eu avisei, eu tava muito estranho esse dia. Tá, bora ver o perfil dela aqui. Meu nome é Margot, tenho 24 anos, gosto de ouvir músicas, jogar, assistir anime e sou apaixonada por design de moda. Todas as minas desse site gostam de jogar e ver anime, né, cara? Nossa, só tem gamer. Tá, vai ser ela mesmo. Bem, depois daqui vocês já sabem, né? Eu abri o chat com ela, chamei ela pra conversar e pra marcar um dia pra gente jogar junto. E, meu amigo, essa daqui foi a garota que mais deu trabalho pra marcar uma data. Foram 2 semanas tentando conseguir jogar com ela, mas eu consegui. E, finalmente, a gente marcou uma data pra jogar junto. Ai, mano, por que eu sempre fico nervoso, né, velho? Não faz sentido, eu sou youtuber, eu devia estar acostumado com isso. Alô? Oi. Oi, tudo bom? Tudo, e você? Ah, melhor agora, né, cara? Porra, a tua presença aí ilustre. Ah, para. Que isso, cara? Sua foto é muito legal. Eu tirei essa foto em Dubai. Eu sou rico, meu pai é fazendeiro. Dubai? Uhum. Que da hora, mano. Você cria porco? Se eu crio porco? É, é fazendeiro, não é? Não, mas eu gosto de comer umas galinhas. Eu tenho medo de galinha. Como assim, cara? De galinha. Eu tenho, velho. Galinha corre atrás de você, galinha pica, galinha voa em cima de você. Caralho, eu nunca fui perseguido por uma galinha na minha vida, cara. Eu já. Como assim? Tu falou que só joga Roblox, né, cara? É a única coisa que roda no teu celular. É, só no celular mesmo que eu jogo. Aí vai ser Roblox. Mas por que? Tipo, tu é pobre? Eu prefiro não entrar em detalhes. Não, tô brincando, cara. Que isso, pô? Eu sou pobre, desculpa. Ó, qual que é o teu nick? Realmente, só não é você no Roblox? Tá, tá bom, peraí. Porque eu sou meio perdido aqui. Na real, eu consigo te adicionar, se você me passar seu nick, eu acho. É porque eu não sei qual que é meu nick. Tu não sabe qual que é o teu nome? É que eu tenho TDAH e eu não tenho uma memória boa a curto prazo. O que é TDAH? É? Tá dando ronda? Ó, é Margot underline HTML. Tu é essa vagabunda ruiva aqui? Sou eu. Cachorra? A vagabunda ruiva. Te mandei, velho. Meu nick é Jenny Sapeca. É uma longa história. Véi. Ó, eu acho que pode ser que fique travando, mano. Porque você é pobre. Eu sou pobre. Caralho, eu escorreguei na banana, viado. Ó, Margot, vem comigo, vem comigo, vem comigo. Vamos na roda gigante, hein? Se pá, vai ser um furacão. E se pá, a roda gigante não é o melhor lugar pra você estar durante um furacão, né? Com certeza. Ó, vem cá, Margot. Pula aqui, pula nisso aqui. Vem, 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 vem. Pula, pula, pula. Ah! Como que pula? Eu já morri! Caraca. Eu já morri, eu nem sei o que aconteceu. O que aconteceu? Eu tô careca. Você tá careca? A preocupação da mina, eu tô careca. É sério, meu cabelo foi embora. Você tá viva? Eu tô viva. Eu perdi a vida e você tá careca e reclamando? Eu tô te vendo, acho que eu tô te vendo aí toda carequinha lá. Dá um pulo. Olha lá, eu tô vendo você, eu vi você. Toda careca, moleque. Calvaram o menor. Ah, isso aqui acho que é chuva ácida, isso aqui. Pelo menos da última vez que eu joguei nesse aqui foi chuva ácida. Eu não sei se sempre é chuva ácida nesse mapa. Então eu já vou pra aquela casa ali, ó. Casa? Ah, bora ficar lá então. Vambora, vambora, entra aí, ó. Outras pessoas tiveram a mesma ideia que a gente, então acho que é chuva ácida mesmo. Com que entra? Pula.
Ser gamer. Aí, ó, hoje vai ter festinha aqui dentro do meu barraco. Vou te arrastar pro beco. Eu quero ver se foi um tornado aqui no meio da gente aqui. Aí, ó, chuva ácida. Chuva ácida é o mais fácil. É só você ficar aqui dentro aqui, ó, o mais bosta. Tem um cara passando mal na tua bunda aí, hein? Tô vendo, hein? Oh, gente, isso aqui tá pior que o metrô de São Paulo, velho. Olha isso, cara, é muita gente. Eu tô no teto, mano. Que isso, cara? A câmera bugou de tanta... Olha quanta gente, velho. Eu tô me aventurando, Margot. Sai daí, vem pra árvore aqui comigo. Eu não consigo sair. Calma, tu consegue. Cabeça fica... Vem, Margot. Fica embaixo da árvore, isso. É todo mundo vindo pra debaixo da árvore. Todo mundo seguiu a gente, cara. Maria vai com as outras. Vem pra essa árvore aqui comigo. Vem. Foda-se, vem. Ai. Tô aqui, vem, Margot. Aê, pô. Pô, mas a chuva ácida não mata nada, né? Não, pior que eu vi umas pessoas iam morrendo, mano. Ô, mano, dá uma pegadinha aqui no meu pau. Vencemos, caralho. Nossa, mano, eu tô ruiva, igual eu. Esse jogo é muito real. Eu sou assim na vida real também. Você tem trancinha assim? Na real, isso aqui foi uma liberdade poética que eu tomei. Deixa eu fazer uma trança em você. Que isso, cara? Vem. Que isso, cara? Ó, agora eu não sei o que vai ser. Acho que vai ser de tsunami. Ah! Eu acho que eu tô morto. Não, eu tô vivo ainda. Eu tô... Ai, peraí, eu tô... Eu não sei se tô vivo, não sei se tô morto. O que que é viver? Eu tô careca e caída no chão. Eu tô careca também, eu não sei por que isso. É algo comum aqui, né? As pessoas ficam carecas quando morrem. Eu tô careca e tô metade do meu corpo no chão. Tô vivo, tô bem. Eu tô maneta, eu tô manco e sem uma mão. Eu tô sem cabelo e manca. Tu tá bonita, hein, cara? Não vacinei meu filho, ele tá muito bem. Ó, o bagulho tá vindo. Corre. Corre, Margot! Ela só com a perninha. Eu ainda tô com uma perna e careca só. Cara, eu ainda tô maneta, careca e perneta. Eu espero ficar assim pra sempre, cara, que eu adorei esse look novo. Tu ainda tá careca e sem a perna. Ó, chuva de meteoro. Chuva de meteoro? Nossa, cara, eu acho que a gente vai ficar bem protegido aqui. Na verdade, eu acho que é o lugar mais seguro pra se estar numa chuva de meteoro, porque, tipo, tem essas estruturas aqui protegendo a gente, o mundo acabando lá fora. Tá tudo bem, galera. Esse negócio aí de meteoro é só uma mentira da mídia. Eu morri, velho. Eu tô te vendo lá em cima. Dá um pulinho. Safada, pulou na minha pica. Cara, eu ainda tô maneta, perneta e careca, velho. Caraca, de tsunami vindo! Como é que eu vou sobreviver a isso, Margot? Entra. Não tem... Mas eu acho que não vai adiantar muito entrar. Tem segundo andar isso aqui? Sobe na caixa. Eu vou subir na estante aqui, ó. Morri. Ah, mano, tinha segundo andar, velho. O cara ficou vivo lá em cima. Ó, Margot, esse aqui é muito simples, é só um parkourzinho, ó. Deixa eu fazer aí, depois tu vem. Ó, é só isso, cara. Isso daí que tu consegue, né? Tá. Cara, isso vai ser muito bom. Vai, segunda tentativa. Vem! Agora vai. Cara, é impossível, velho. Qual que é o problema? No celular é mais difícil, é o quê, cara? Eu não tô entendendo. Eu acho que eu sou só... burra mesmo. Você tem que segurar o botão de andar pra frente, continuar segurando até você cair no bloco. Tu tá pulando parada. O bom é que tem save. Pelo menos chega até o save. Vai, sem pressão. Vem logo, vagabunda. Aê, isso. Aê! Vai conseguir, vou. Aê! Vem no verde. Nossa, velho, eu sou muito foda. Eu acho que não, hein? Eu acho que tu se achou demais. Isso é pra tu aprender a ter humildade. Vai, isso. É mais difícil do que parece, tá? Não é, cara. Vem, isso, agora vem. Calma, isso, agora pula. Isso, ei, salvou, aí, caralho. Eu me empurra no corno. Bora, agora aqui é a mesma coisa que você fez, só que tu vai pular pro lado, ó, diagonal, ó. Não tem mistério nenhum, né? Acho que eu peguei o jeito. Aê! Caralho, Rosinha. Mano, é facinho. É facinho, pô. Tu que tava sendo doente. Agora esse aqui é só andar, ó. Esse aqui não tem mistério nenhum. Oxi! Eu acho que isso aqui é uma esteira, na real. É uma esteira. Tu tem que andar rápido, tá? Senão tu cai. Anda rápido, vem tipo assim, ó. É complexo, hein? Isso aqui vai ser complexo pra tu, cara. Tá me chamando de burra? Não, tô te chamando de... É, burra. É porque, ó, uma vai pra um lado e outra vai pro outro, entendeu? Aí tu tem que... Isso, vem, vai. Vem. Tá conseguindo. Vem, pula. Aê, caralho. Aê, cadê? Isso, vai. Isso. Aê, porra, pro player pra caralho. Vai na frente aí, não sei o que é esse, velho. Mas eu acho que não pode encostar nessa parada verde aí, ó. Ah,
Não pode pisar em cima. É, não pode, foi o que eu imaginei. Isso não é muito complexo. É só pular aqui, vir aqui, né? Qualquer um consegue, pelo amor de Deus. Acho que Kakão consegue. Ah, eu tava esperando tu morrer pra fazer uma piada. Esse aqui deve ter pegadinha, eu acho que não pode pisar no... Você deve cair. É, não pode pisar nos bagulho colorido. isso aí que não pode fazer. Mas isso aqui é fácil, é só não pisar, ó. Como assim, cara? Calma aí que eu tô indo aí te ajudar. Cadê tu, Margot? Ué, tô do outro lado já. Ué, tu passou? Ué, não. Ué, como é que tu passou? Tu só apareceu aí? É. Eu acho que o jogo ficou com pena de você, cara, de ter transportou. Ah, é um trampolim, ó. Aqui, só isso. Vai, pula na minha pica aí. que foi isso? Ó, tu é bom em pular nas bolas. Eu adoro, sou mestre em pular em bola. Que isso, olha, cara, eu não. Você é ruim em pular em bola, hein, cara, caramba. É que eu só tenho uma. Mandou bola do cara. Que isso, cara? É sério, pô. É um problema que eu tenho, minha autoestima aí, pô. Isso afeta negativamente a sua vida de alguma forma? Não. Ai, então foda-se! Então foda-se! O que aconteceu? Eu acho que... Ah! Mano, os degraus, eles somem, velho. Eles são invisíveis. Não, agora você vai ver a mestre das bolas, mano. Olha esse... Não valeu. Ó, vai tu na frente e sai correndo e sobe esses degraus aí, porque eles aparecem, eles somem. Então vai bem rápido. Vai, Margot. Ah, vai, que fino. Ó, tu vai ver eu indo. Não vem atrás, porque senão tu vai cair, tá? Tá. É porque eu tenho um mouse, tá? Pra mim é mais fácil, tu tá no celular, velho. É mais fácil. Mas vai, tu consegue, ó. Tô te vendo aqui, ó. Tô te vendo da beiradinha, vai. Vai rápido. Isso, vem. E vem, Margot! Travou. Pula! Travou! Travou no lança! Vem! Aí, pô! Aqui, pula! Pisa aqui! Aí, pô! Aí, caralho! Ô, nós somos ótimos escaladores de bola. A gente é foda, a gente escala a bola muito bem. Quer escalar a minha? Bora. Eu acho que tem que escolher uma porta aqui, velho. Qual que tu quer? Vermelho. Ó, eu vou querer o azul. Aí, ó. Azul. Agora, eu acho que é o vermelho que tu escolheu, hein? Agora é o vermelho. Vai na frente, então. Não, pode. Vai tu. Bora junto, no 3. Ó, no 3. Vai, 1, 2, 3 e... Dois, já! 3, vai. Ah, essa vez eu não... Ah, cara! Não. Bora. Eu vou ter honra. 1, 2, 3 e... 2, 3, vai. Ah, safado. Não, agora eu vou, ó. Ah, merda. Agora eu vou, vai. Vou nessa por você. Aí, ó. Agora eu acho que vai ser o vermelho, cara. Ó, bora junto de verdade agora. Vai, então vamos. 1, 2, 3 e... 1, 2, 3 e vai. Vai. Merda! Verde. Verde, vai lá. Não é. Você lembra a sequência? Eu já esqueci. Porra, memória de golfinho do caralho. Ó, é azul, amarelo e verde. Amarelo. Isso, verde. Agora verde. Verde. Eu morri. Mentira, era azul de novo. Vai tomar no seu cu, véi. Que trouxa fudida, cara. É porque eu realmente não lembro, então se você falar, eu vou. É azul. Mentira, não é azul não, mentira, é amarelo. Eu fico com pena, é amarelo. Vai tomar no seu... Ah, não. Tô zoando, é vermelho, porra, cara, desculpa. É vermelho, desculpa, não vou brincar mais assim. Véi, eu realmente não lembro, mas fudei. Eu tô passando mal.